E aí, fellas, estamos aqui em Waterford, justamente no pub. Como é que chama aqui o pub? Joffs. Ivan tá aqui há quantas semanas você chegou, velho? 3 semanas já. 3 semanas, então por isso que ele não aprendeu ainda o nome do pub, yes, né? A gente tá aqui, na verdade, a gente tá aqui reunindo com vários clientes da Enjoy que estão estudando aqui, morando aqui em Waterford. E a gente tá aqui também, por acaso, a gente decidiu fazer esse meeting justamente para conhecer a galera. E o mais bacana é que eu tava conversando aqui com o Ivan e ele comentou que ele teve um probleminha com o voo dele e ele precisou acionar o GTA. A gente gravou um videozinho sobre GTA e acho legal a gente pegar o depoimento de alguém que teve essa experiência, que realmente usar, porque às vezes a pessoa acha que o seguro de saúde serve só para cobrir necessidades com alguma doença, algum acidente. E na verdade não, ele te cobriu também com as suas despesas. Porque como explica direitinho a história, de onde você é, para onde você estava indo, onde você ia embarcar e por que que você teve que acionar o seguro. Então, eu sou de Florianópolis e eu decidi ir para São Paulo um dia antes da minha viagem, já para me prevenir de qualquer transtorno com o voo internacional. E chegar mais cedo, tudo certinho. Só que teve a nevasca aqui na Irlanda. Então o meu voo foi, primeiramente o meu voo tinha escala de São Paulo a Londres e Londres a Dublin. Então primeiramente o meu voo de Londres a Dublin foi cancelado. E aí depois foi cancelado o meu voo de São Paulo para Londres. Então eu precisei acionar o GTA. E aí eu fiquei 5 dias em São Paulo. Meu voo era pro dia 1º e eu só consegui viajar no dia 6. Então eu acionei o GTA pra poder ficar as despesas nesse tempo em... E como que foi? Tipo assim, você ligou pra eles, eles te reembolsariam ou eles pagariam alguma despesa ou você pagaria as despesas e eles te reembolsariam? Como é que foi? Primeiramente eu não tinha pensado em acionar o GTA. A minha consultora, ela me indicou, não, aciona já o GTA, então eu aciono. Um abraço pra Vivi aí. Isso, abraço Vivi. A Vivi é parceira. E aí eu já acionei o GTA e eu fiz todo o pagamento e eles fizeram, em 15 dias, fizeram reembolso pra mim. Então deu tudo certo, fiquei 5 diárias em hotel, mais refeição, só que tinha o meu GTA tinha um limite de 250 euros. Então eu tentei ficar esse tempo em São Paulo gastando no máximo 250 euros, que é só R$1.000, né? Não dá pra fazer quase nada. Isso. É, 5 dias. Puxa vida. Deu pra aproveitar legal. Então foi o que eu fiz. Dentro do orçamento, eu fiquei em São Paulo e fiz o... E aí a GTA já fez o reembolso. Já fez o reembolso pra você? Já fez o reembolso. Eu recebi já, há 5 dias atrás, já entrou na minha conta. Legal. Quando eu pesquisei fazer o intercâmbio, eu via que muita gente falava, não faz o GTA, porque... Não, tu não vai usar, não há necessidade. Mas pra mim foi importante porque antes de eu sair do Brasil, eu já usei o seguro. Então eu acho que é bem válido pra quem pensa em vir, com precaução já fazer. De repente tu pode não usar, mas no meu caso eu já usei antes de sair do Brasil, eu já usei no Brasil mesmo. Então eu acho que essa parte foi bem válida. O pessoal foi super receptivo já. Eu já fiz uma ligação... Você precisa falar em inglês ou português? Português. Português, aí tu pode ligar, cobrar ou ligar. E eu já liguei na hora, eles já abriram um protocolo, já me passaram passo a passo de como eu deveria fazer, como poderiam ser os meus gastos, eles já verificaram como estava a minha policy. Então foi tudo bem fácil, bem rápido. E tipo assim, você usou 250 euros, que era praticamente o valor da policy que você pagou, o valor da franquia, né? E se acontecer mais alguma coisa, você ainda tem direito ao seguro? Sim, eu tenho direito porque são várias franquias. Eu usei apenas a minha franquia de atraso de voo, que eu acho que é uma coisa que agora eu não vou mais usar. Porque o que poderia acontecer já aconteceu. Faltava, né? Mas tem todas as outras franquias que eu ainda posso usar. Então, na minha opinião, é bem válido fazer o seguro particular. Vezão. E aí, tá gostando de Waterford? Sim, tô gostando bastante. Então tá, daqui a pouco a gente vai
participar aqui, vai ter uma apresentação Vikings, né, aqui na frente, uma apresentação teatral, tá rolando um festival aqui, e a gente vai curtir com a galera junto aqui. Então, valeu, tá bom. Velho. Valeu. E um valeu, brinde aí. Cheers. Cheers.